Galera, bora responder essa questão aqui. Tá, é o seguinte, ó. Uma solução aquosa obtida pela adição de óxido de magnésio à água está saturada em relação ao hidróxido formado quando? Primeira coisa, qual é o hidróxido formado aqui? O hidróxido formado é o Mg, parêntese, 2 OH, que vai entrar em equilíbrio, formando Mg mais 2, mais 2, OH Beleza? Essa vai ser a relação. Nós temos que lembrar que o hidróxido de magnésio ele é insolúvel, então aqui fica sólido, aqui fica aquoso e aqui também fica aquoso. Se a gente for montar a constante de equilíbrio, que nesse caso é chamado de Kp ou Kps, não é isso? Kp ou Kps, nós vamos ter uma relação onde qualquer constante é né, produto sobre reagente. Só que, como o reagente é sólido, ele não entra. Então, nesse caso, vai ficar o quê? Concentração de Mg mais 2 elevado a 1, concentração de OH- menos elevado ao quadrado. Só da gente saber montar a constante, você já acha a resposta. resposta que vai ser a letra C. Porque é o único que tem essa relação Mg mais 2 vezes concentração de OH menos ao quadrado. Tudo bem? Então, mas por que, que tem que ser igual ao Kps essa relação? O que, que acontece? Se você for pensar, na verdade, o que a gente fala é que o Kps, ou só Q, né, que é o quociente de equilíbrio aqui, ele tem que ser igual ao Kps... Tudo bem? Para a gente ter uma solução saturada. Acertou, ah, mas o que é Q? Q é a mesma coisa, gente, que KP. É a mesma coisa da constante. A diferença é que a constante você vai trabalhar quando a situação já está em equilíbrio. E o Q você trabalha quando você não sabe se está em equilíbrio. E aí, se você calcular o Q e ele for igual ao Kps, você fala que a solução é saturada. Já se o Q, ele for menor que o Kps, você vai dizer que tem uma solução insaturada, uma solução insaturada. E se você tiver uma situação que você tem um que maior que o KPS, o que que você vai ter? Você vai ter uma solução supersaturada, supersaturada, uma solução supersaturada. Só que aí vem um problema: soluções supersaturadas elas são instáveis. E por elas serem instáveis, elas tendem a precipitar. E essa precipitação acaba acontecendo rápido. Então quando o Q é maior que o Kps, a gente acaba não dizendo que a solução é supersaturada, e sim que há precipitação. Precipitação. Tudo bem? Então, isso que a gente vai falar. Olha só, o ideal seria a gente falar que é supersaturado. Só que como essas soluções é supersaturadas são muito instáveis, elas tendem a ter precipitação, beleza? Então temos essa relação aqui. Ó. Nós podemos dizer que Q ou Kps né, vai ser a mesma relação. É sempre Produto sobre reagente elevado aos seus expoentes aí. Beleza? Então, no caso, somente saber montar aqui já seria suficiente para a gente responder aqui a resposta letra C. Tranquilo? É isso, galera. Espero ter ajudado vocês. Vejo vocês em breve. Até mais.